Na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre as testemunhas de Jeová e a ONU, o que esconderam de você. Para a gente começar, eu quero trazer para vocês aqui a fala da organização sempre que se tratou da ONU, tá? Eu gostaria que você desse uma olhadinha junto comigo, eu vou desaparecer um pouquinho aqui, e você vai acompanhar dentro do próprio site da organização, nas pesquisas, tá? Olha só que interessante. Bom, se você digitar aqui no site, assim, ó, ONU Fera, então isso aqui está aberto para você, que é testemunha de Jeová. Você vai pesquisar isso, você vai poder saber e tal. Aqui não tem nada de apostasia, é dentro do site de vocês, tá? Então veja só qual foi a posição da Organização das Testemunhas de Jeová desde sempre, desde o nascimento da Liga das Nações Unidas, né? Então ela fala aqui, que a fera cor de escarlate de fato ascendeu do abismo e havia muita similaridade entre a Liga das Nações e a ONU. Isso daqui foi escrito no livro Clímax de Revelação. Depois aqui diz a infame meretriz e sua destruição, não é? Aí isso aqui foi escrito na Sentinela de 1989. Eu quero que você preste também atenção nas datas, e você que é testemunha de Jeová, eu vou convidar você para uma pesquisa dentro das suas próprias publicações, para que você possa se certificar se de fato eu estou falando a verdade ou não. Você vai pegar as revistas Despertai da década de 90 até o ano 2000. E aí você vai dar uma pesquisada, você vai ver que tem vários assuntos que falam ali acerca da ONU, mas você vai perceber uma coisa interessante, não existe nenhum ataque à ONU. Não existe nenhum ataque dizendo que ela é fera cor de escarlate, isso ou aquilo. Ao contrário, em algumas revistas, a Sentinela, a fala sempre foi muito disfarçada. Pode prestar atenção para você ver. Então, vamos lá. Olha aqui, isso aqui é 89, né? Isso aqui é 89. Eu tô pedindo para você pesquisar comigo a partir de 91. Mas aqui só para você entender que a posição era essa desde sempre, tá? Então, diz assim, ó. Babilônia Grande... Como tem Babilônia Grande continuado seu comportamento meretrício com a ONU? Veja só, a Torre de Vigia diz que estar associado com a ONU é um comportamento meretrício, né? E ela diz também que isso é coisa da Babilônia Grande. Ela diz assim, ó, embora Babilônia Grande, enfraquecida pela sua queda, tenha continuado seu comportamento meretrício com a fera, a ONU. Né? Isso aqui é a Sentinela de... 15/4/89, conforme você pode pesquisar aí, tá? 15/4/89, está aqui a Sentinela, tá? Então a fera é a ONU e a Babilônia tem continuado seu meretriz, porque a Babilônia estava associada com a ONU, né? O futuro da religião sob o ataque da ONU. Então olha só, é que diz, né, que a sucessora à ONU, essa despertar aqui é de 1977. Eu quero que você preste atenção nas datas, porque as datas tem uma grande importância dentro da história que a gente vai contar, tá? Referência para a apostila da reunião Vida e Ministério. Essa daqui já é de 2019, né? Olha só que coisa, né? Ela falando aqui sobre a ONU, que atuou, né, na Guerra da Coreia, que a ONU, né, é a imagem da fera manifestada agora nas Nações Unidas. Percebe, isso aqui já é 2019, tá? O nosso objeto de estudo é de 1991 a 2001, para você poder entender a história. A execução de Babilônia Grande, note que a fera cor de escarlate, ela mesma também é um oitavo rei, ocasiona essa fera simbólica, parece fraca, tal, e aí ela vai continuar dizendo que é a ONU, tá? Bom, e assim você vê aqui, né, para a gente não se delongar muito, você pode pesquisar no site da organização ONU Fera, tá? Agora, uma coisa que eu achei interessante aqui, ó, quando a gente vem pesquisando um pouquinho mais,
Né? Você percebe aqui, olha, vários assuntos interessantes acerca da ONU, tá? Conforme eu falei para você, você tem tudo aqui, basta você dar uma pesquisada, tá bom? Basta você entrar no site oficial das Testemunhas de Jeová, encontrar aí a biblioteca que está lá no final e digitar ONU Fera que você vai encontrar tudo isso. Muito bem, então agora eu quero pesquisar com vocês o assunto propriamente dito. A Torre de Vigia e as Nações Unidas. Veja só que interessante. Eu quero que você preste atenção comigo. Nós vamos, inclusive, clicar também, tá? Nós vamos clicar também nos links, aqueles que estão em português, para que você possa acompanhar. A Torre de Vigia e as Nações Unidas. A Torre de Vigia termina com a sua associação de 10 anos com as Nações Unidas após a exposição pública por muitos anos. A Torre de Vigia tem ensinado que as Nações Unidas é a atual forma da imagem da fera de revelação, publicado em 1963 no livro Caiu Babilônia Grande, O Reino de Deus Já Domina, que já é agora a versão do livro Revelação, seu grandioso clímax está próximo, tá? Então, a gente vem trazendo aí para você a matéria mais nova. Aí aqui ele continua o seguinte, olha só, bom, aqui nós temos, né, o selo das Nações Unidas, as cartas, tudo conforme foi colocado aí para que você possa conhecer. Então vamos dar uma olhadinha aqui, olha. O sétimo poder mundial é o principal promotor e apoiador das Nações Unidas, a atual forma da imagem da fera. Destruição é o que o anjo de Deus previu para esta fera cor de escarlate, ao dizer: e a fera que era, mas não é, ela mesma também é um oitavo rei, mas procede do sete e vai para a destruição. As nações de hoje, como membros do sétimo poder mundial e os remanescentes nacionais de todos os anteriores poderes mundiais. Assim, deve sua existência a esses sete poderes mundiais, e ela procede deles, visto que essa moderna fera cor de escarlate é a imagem de um leopardo com manchas que sai do mar, o que é a soma de todos os sete poderes mundiais. A sétima, que é a soma dos sete poderes mundiais. A imagem animalesca é em si mesma um poder mundial, um rei. Portanto, um oitavo rei coloca sua polícia militar em campo de ação. Agora que ascendeu do abismo, ela está fora, desde 1945. A Bíblia mostra que o que fará a seguir será para a destruição. Então, olha só que interessante, conforme você está vendo aí, né? A organização das Testemunhas de Jeová sempre falando que a fera cor de escarlate é a ONU, tá? Você já viu aí no ponto de pesquisa que a gente vai pesquisar um pouquinho mais depois. Mas vamos lá, vamos prosseguir aqui o artigo, depois eu vou deixar esse artigo no link para você poder dar uma pesquisada, você clicar, você ver os documentos e assim por diante. Apesar dessas fortes declarações da Sociedade Torre de Vigia, olha só que interessante como prossegue aqui o artigo. Contudo, por 10 anos, de 1991 até outubro de 2001, a organização Torre de Vigia esteve associada com as Nações Unidas como organização não governamental, uma ONG. Prova da associação da Torre de Vigia com as Nações Unidas como ONG pode ser encontrada no seguinte documento. Está aqui o documento. Vamos dar uma olhadinha, tá? No documento. O documento está em inglês, porém com a sua tradução para português, tá legal? Vamos dar uma olhada aqui se o documento abre aqui, ó. Então vamos lá, vamos abrir aqui o documento para você. Olha aí. Conforme você está vendo, né, normalmente eles vão dizer: isso é montagem, isso é história dos apóstatas. Então você, que é testemunha de Jeová, faça uma pesquisa, né? Manda uma carta para a ONU, manda uma carta para o departamento lá de ONGs da ONU. Entra no site da ONU, procura aí, você não precisa acreditar em mim. Eu estou trazendo para você o que eu entendo, o que eu vejo que é verdade. Mas você que é testemunha de Jeová, você não precisa acreditar em mim, você pode continuar acreditando no corpo governante. Mas está aí, ó. Dê uma olhada aqui para você ver, tá? Olha aqui, a carta, tá? 11 de outubro de 2001. Já já nós vamos ler a tradução, olha.
o Watchtower Babylon Tract Society, Nova York, tá? No Departamento Público de Informação, DPI, tá? This Organization Amplified for Association with DPI em 1991. Né? Ela esteve associada desde 1991, né? E aqui está, essa é uma resposta, tá? Da própria ONU. Essa é uma resposta da própria ONU, tá bom? Então vamos lá, vamos dar uma olhada agora aqui na língua portuguesa, o que é que essa carta diz para nós. Vamos lá. Vamos trazer para você aqui, isso aqui é uma resposta da ONU. Então aqui, ó. A quem possa interessar. Recentemente, o departamento ONG tem recebido inúmeras questões relativamente à associação da Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados de Nova York com o Departamento de Informações Públicas, DIP. Esta organização requereu a associação com o DIP, tá, em 1991. Então veja só, em 1991, a Torre de Vigia, a Dona Torre, ela se associou com a ONU e foi permitida a associação em 92. É aqui que eu faço um convite para qualquer testemunha de Jeová pegar qualquer revista Despertai de 1991 até 2001, tá? São 10 anos de associação, e mostrar para mim aonde é que a Torre de Vigia criticou a ONU. Você vai ver que não existe crítica. Muito pelo contrário, existe até mesmo crítica a órgãos que criticavam a ONU. É só você parar para dar uma olhadinha. Ao aceitar a associação com o DIP, olha só, essa aqui é a carta da própria ONU. Ao aceitar a associação com o DIP, a organização aceitou preencher os critérios para associação, né? Incluindo apoiar e respeitar os princípios da Carta das Nações Unidas e o compromisso de usar recursos para conduzir um eficaz programa com seus membros e um público mais amplo acerca das atividades da ONU. Então, veja só, é aqui que eu quero que você agora se baseie junto comigo, tá? Quando a Sociedade Torre de Vigia, ela assumiu esse compromisso com a ONU, o que é que aconteceu? Ela tinha que publicar sobre a ONU. Então, de 1991 até 2001, você não vai encontrar uma crítica na revista Despertai, até porque a revista Despertai, ela era enviada para a ONU como se fosse um periódico para estar na sua biblioteca, a Torre de Vigia cumprindo a agenda global, tá? A Torre de Vigia cumprindo a agenda global de todos os associados com a ONU. Tá bom? Então, isso daqui é a resposta da ONU. É por isso que você, né? A gente sai daqui um pouquinho, vem aqui, ó. É por isso que você vem aqui um pouquinho, aliás, aqui, ó, no ponto de pesquisa, no biblioteca, né? Olha só, essa Despertai aqui é de 91, pessoal. Dá uma olhadinha nisso aqui, ó. As Nações Unidas são um instrumento melhor? Isso aqui é do período que eles estavam namorando para entrar na ONU. Dá uma olhadinha o que eles falam da ONU. Olha aqui, ó. Veja, parece uma crítica, mas não é. Ó, que legal. Será que a ONU conseguiu a consecução desses objetivos? Conseguiu que as nações unissem suas forças e mantivessem a paz e a segurança? Não, não até agora, embora a ONU tenha sinceramente tentado ser um instrumento significativamente melhor do que a Liga das Nações. No entanto, a geração que a viu ser instituída em 45, desde então já foi assolada por guerras, revoluções, invasões, golpes de Estado e agressões em muitas partes da Terra. E esta violência envolveu muitas das nações que tinham resolvido manter a paz e a segurança internacionais. Olha que legal, parece que ela está criticando a ONU, não é? Mas dá uma olhada aqui agora no próximo artigo. Contudo, os críticos que lamentam o fracasso das Nações Unidas em impedir tais males podem estar se esquecendo de um fato importante. A força de uma organização depende do poder que sua carta concede a ela e do compromisso dos seus elementos constituintes em cumprir suas obrigações sob a dita carta. Primeiro de tudo, a Carta das Nações Unidas não institui a ONU como um governo mundial dotado de supremo poder sobre todas as suas nações membras.
Agora, olha só que interessante, perceba. Primeiro parece que eles estão criticando a ONU, agora eles estão atacando os membros que não concedem à ONU mais poder. Olha para você ver como esses caras são inteligentes. É mais ou menos a mesma coisa que eles fizeram com o Hitler, né? Aí veja só, agora eles trazem aqui, agora eles estão defendendo a ONU, falando que a ONU ela poderia fazer mais se as nações dessem mais poder para a ONU. Veja só. Aí eles citam o artigo 27, ó. Artigo 27. Nenhum dispositivo da presente carta autorizará as Nações Unidas a intervirem em assuntos que dependam essencialmente da jurisdição de qualquer Estado. O UNCIO, sigla em inglês da Conferência das Nações Unidas sobre a Organização Internacional que se realizou em São Francisco, em 25 de abril e 26 de junho de 1945, para concluir a carta, julgou ser necessário certificar-se de que as Nações Unidas, sob as atuais condições mundiais, não fossem além dos limites aceitáveis em ultrapassar as devidas limitações. Notou essa frase qualificativa? Isso aqui é a dona Torre defendendo a ONU, pessoal. Dá uma olhada para vocês perceberem. Dá uma olhada para vocês perceberem. Olha só. Notou essa frase qualificativa? Sob as atuais condições mundiais, caso estas mudassem, a UNCIO afirmou que tal regra poderia ser explanada conforme a situação do mundo, a opinião pública do mundo e a factual interdependência do mundo tornassem isso necessário e apropriado. Ao proposto declarado da Carta das Nações Unidas de manter a paz e a segurança internacionais, expressa um alvo desejável para a humanidade. São sempre aquelas palavras bonitas, né? Deveras, o mundo seria muito mais seguro se as nações obedecessem. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é o corpo governante flertando com a fera cor de escarlate descaradamente em um artigo da Despertai. Olha a coisa legal. Deveras, o mundo seria muito mais seguro se as nações obedecessem o artigo 2.4 da Carta na ONU. Todos os membros deverão evitar a ameaça ou uso da força contra a integridade territorial ou a independência política de qualquer Estado. Mas os interesses próprios das nações-membros, repetidas vezes, tornam-se sem efeito os esforços da ONU de atingir tal objetivo. Veja, a ONU é elogiada o tempo inteiro no artigo e coloca-se a culpa nas nações que não dão poderes à ONU. Aí eles continuam assim. As nações ou blocos inteiros de nações, em vez de viverem segundo seu compromisso com a ONU de resolver as controvérsias internacionais por meios pacíficos, têm com frequência recorrido à guerra, afirmando que tal assunto acha-se essencialmente sob a sua jurisdição, né? Olha que interessante. Aí eles continuam aqui, ó. Assim, a única paz que a ONU pode alcançar é o controle da violência. Trata-se realmente de paz e segurança? Na verdade, a admissão como membros das Nações Unidas fica aberta a todos os estados amantes da paz. Artigo 4.1. Veja que artigo descarado. Veja que artigo realmente nojento, onde a Organização das Testemunhas de Jeová está aqui, ó, você pode verificar, né? A Despertar de 1991. Né? Veja que artigo descarado, que artigo nojento, onde eles flertam o tempo inteiro com a ONU, porque aqui eles estão para serem aceitos, a documentação deles está para ser aceita. Então é isso que acontece. Então eu novamente eu convido a qualquer testemunha de Jeová, não acredite em mim, acredite no seu site. É o site da Torre de Vigia quem está dizendo isso, não sou eu. Veja, aqui, conforme você pode perceber, é a revista Despertai, que está defendendo a ONU e criticando as nações que não aderem à ONU. Olha que coisa interessante, tá? Então agora vamos voltar lá para o nosso artigo. Bom, olha aqui, ó. Os princípios da Carta das Nações Unidas e o compromisso de usar recursos para conduzir um eficaz programa com seus membros e a um público mais amplo acerca das atividades da ONU. Essa era a obrigação da Sociedade Torre de Vigia
para poder entrar e fazer parte da ONU, tá? Aí a carta continua, essa é a carta da ONU para quem possa interessar. Em outubro de 2001, a Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados Nova York requereu o término da sua associação com o DIP. Após este pedido, o DIP informou a decisão de desassociar a Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados de Nova York em outubro de 2001. Não apreciamos o vosso interesse, nós apreciamos o vosso interesse no trabalho das Nações Unidas. Sinceramente, vosso Paul Hoffel, chefe de seção ONG Departamento de Informação Pública. Olha que interessante, esse é o documento onde o Paul Hoffel responde, tá, a alguém por que a Sociedade Torre de Vigia esteve associado com eles durante 10 anos. Mas o ponto importante aqui na carta do Paul Hoffel, que eu gostaria que você percebesse para que a gente possa destacar, é o seguinte, é o compromisso da organização das Testemunhas de Jeová em manter o programa das Nações Unidas funcionando, né? É isso que eu quero que você entenda. Tem um irmão perguntando aqui qual é a Despertai. Qual é a Despertai de 1991? Vamos lá. Deixa eu achar aqui onde que está de novo aqui. Vamos lá. Deixa eu ver se é esse. Não é essa. As Nações Unidas, um instrumento de paz. Despertai. Deixa eu ver aqui. Pior que eles só falam aqui Despertai. Despertai 2001. Deixa eu ver aqui se aqui embaixo, no final, eles tratam qual é essa Despertai. Você vê que os caras são tão malandros, cara, que nem a data da Despertai eles colocam. Deixa eu tentar ver aqui nessa frase aqui para ver se acontece alguma coisa. A Despertai está aqui, ó. Aqui, ó. A Despertai de 8 de setembro de 1991. Despertai de 8 de setembro de 1991, página 8 até a 10. Página 8 até a 10, tá bom? Então tá aí, vamos voltar lá agora no nosso tema. Agora aqui o nosso artigo prossegue. O segundo documento é um ficheiro PDF, página 334, da lista das ONGs das Nações Unidas, onde a Watchtower está listada como associada com o DIP, Departamento de Informações Públicas das Nações Unidas. A terceira fonte é uma lista de reportagens jornalísticas do jornal britânico The Guardian. Então vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha primeiro aqui, porque quem expôs essa hipocrisia da organização foi o jornal The Guardian, tá? Então está aqui uma lista, olha aqui, onde você pode ver, a Watchtower, logo aqui em cima, a primeira, tá? Watchtower aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá? É associada ao DPI, tá aqui no cantinho. Você pode verificar, ó. Tá aqui no cantinho. E quem foi que associou? Olha aqui que interessante. Foi Lloyd Berry, membro do corpo governante. Lloyd Berry, membro do corpo governante, tá? Conforme você vê aqui, Columbia Heights, 25, Brooklyn, United States, juntamente com Alucino Ciro. Então você que é testemunha de Jeová, não acredite no que eu estou falando. Entra nas suas publicações, agora vocês têm tudo, né? Digita assim, ó, Barry WL, e dá uma olhada se esse cara existiu dentro da Torre de Vigia. Barry, B-A-R-R-Y, WL, coloque isso aqui lá no campo de procura para você ver se ele existiu. Eu o conheci, era membro do corpo governante. E o Alucino Ciro, tá? Que é um daqueles laranjas das comissões. Mas mesmo assim ele deve ter alguma história. Digita lá Alucino Ciro, tá bom? Então vamos lá. Então tá aqui, ó, para você ver, tá? A inscrição da Sociedade Torre de Vigia. Vamos aumentar mais um pouquinho aí. Opa, tá aqui, ó. Watchtower Bible and Tract Society of New York. Tá aqui, associação ao DPI, conforme você tá vendo aqui, ó. Tá?
Barry, W-R, Lloyd Barry, tá? O telefone da Torre de Vigia, você pode confirmar, inclusive, você que é testemunha de Jeová, pode confirmar o telefone, né? Se esse telefone pertenceu ou ainda pertence, né? Como eles mudaram de lá de Columbia Heights, o telefone não pertence mais, mas prossiga, pergunte se realmente pertenceu ou não, tá bom? Então vamos voltar aqui no nosso link, onde nós estamos trabalhando. Então, conforme você viu aqui, ó, esse instrumento nos mostra, tá, a organização das Testemunhas de Jeová associada com a fera cor de escarlate. Lembrando que, vamos voltar mais um pouquinho, olha só que coisa interessante aqui. Vamos lá, olha aqui que interessante. A ONU realmente está postada no caminho do reino de Deus, mediante o descendente de Abraão. Note que a fera cor de escarlate, ela mesmo o oitavo rei, né? Olha só. Por exemplo, em 1950, uma força da ONU atuou na Coreia. Desde 1950, a Guerra Mundial, a imagem da fera agora se manifesta como a ONU, né? E a fera que era, mas não ela, também é um oitavo rei. Como bem a Liga das Nações e sua sucessora, a ONU, se enquadram nessa descrição. Babilônia Grande, embora enfraquecida pela sua queda, tem continuado seu comportamento meretrício com a ONU. Olha que coisa interessante. Eles acusam aqui a Babilônia, acusam, né, de que esse pessoal está envolvido com a ONU, não é? Mas eles próprios estiveram associados com a ONU durante 10 anos. Olha que legal, religião e política prestes a se colidirem, não é? Então aqui eles vão falar sobre a fera, que é as Nações Unidas. Olha aqui, a Liga das Nações e a ONU, né? Nós não reconhecemos, mas reconhecemos só o reino de Jeová. Fuja enquanto é tempo, a fera é a ONU. Percebam que interessante, né? Mas ao mesmo tempo, aqui estavam eles, olha só que legal. Olha só que legal, aqui estavam eles o tempo inteiro. Olha aqui, Watchtower Babylon Tract Society, associada com a ONU, né? Veja que interessante isso. Vamos prosseguir. Aí como que esse negócio veio à tona? Bom, esse negócio veio à tona porque o jornal The Guardian, lá da Inglaterra, de 8 de outubro de 2001, fez uma pesquisa sobre o assunto. Vamos dar uma olhadinha aqui, tem o link do jornal, que inclusive você, que é testemunha de Jeová, pode pesquisar. Aqui você pode pesquisar tudo, que você não precisa ter problema com isso, tá? Vamos pedir aqui para traduzir para o português, tá bom? Essa matéria. Olha aí que legal. Testemunhas de Jeová ligam a ONU consultada. Seita acusada de hipocrisia por associação com a organização que demonizou. Veja só que interessante, tá aqui no jornal, ó. Olha aqui, ó, eu tô aqui em cima, tá? Deixa essa parte azul de baixo, deixa essa parte azul aí, ó. Pede-se às Nações Unidas que investiguem por que concedeu o status de associado às Testemunhas de Jeová, à seita cristã fundamentalista baseada nos Estados Unidos, que a considera a besta escarlate prevista no livro do Apocalipse. Membros desassossegados do grupo na ocasião eram 6 milhões de pessoas, que tem 130 mil seguidores no Reino Unido, acusaram o antigo corpo de hipocrisia das Testemunhas de Jeová em aceitar secretamente os vínculos com a organização, porque eles continuam denunciando em termos apocalípticos. Então está aqui o artigo para você pesquisar no próprio site do The Guardian, tá? O link está aí. Você pode entrar no site do The Guardian. Você que é testemunha de Jeová, não acredite em mim, eu peço. Por favor, não acredite em mim. Pesquise, você pode ter cabeça própria. Vocês entram aqui nas minhas lives e dizem que vocês são livres para pesquisar. Vocês dizem que vocês não são obrigados a se manter debaixo daquilo que o corpo governante diz, mas vocês seguem simplesmente a Bíblia. Então, se vocês podem pesquisar, pesquisem o que eu estou dizendo. Vamos prosseguir. Está aqui, então, o link do jornal The Guardian. Tá? Isso aqui, pessoal, não tem nada
manipulado, isso aqui não tem montagem, isso aqui não tem nada. Sabe, hoje em dia, qualquer pessoa pode pesquisar profundamente na internet. Esse papo furado que o corpo governante inventou, isso é montagem, isso é invenção de apóstatas, é só para deixar vocês cada vez mais idiotizados. Então tá ali, agora vamos para, olha aqui, ó. 8 de outubro de 2001. Depois o jornal The Guardian trouxe o segundo artigo. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha. Aqui no jornal The Guardian, o segundo arquivo. Olha aí. Vamos pedir para traduzir para a gente aqui, né? E vamos dar uma olhadinha aqui no que o jornal The Guardian traz para a gente. Tá legal? Vamos lá então. Opa! Testemunhas de Jeová hipócritas abandonam vínculo secreto com a ONU, não é? As testemunhas de Jeová se desiludiram às pressas, se desiludiram às pressas das Nações Unidas e se desassociaram, né? Alguns dias depois de uma história do The Guardian, no qual os membros acusavam a seita de hipocrisia. Veja, o jornal The Guardian fez a denúncia naquele artigo anterior. Na semana seguinte, a Torre de Vigia foi lá e pediu para sair fora, que não queria mais ser membro da ONU. Por quê? Senão eles estavam lá até hoje. Olha para você ver a hipocrisia desse pessoal. Aí o jornal The Guardian continua. Após o artigo na segunda-feira passada, a hierarquia da organização em Nova York impediu uma investigação da ONU, concordando em dissociar as testemunhas de Jeová de uma organização que ela considera a besta escarlate, nomeada no livro do Apocalipse. A Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados, em Nova York, como a seita é formalmente conhecida, tem 6 milhões no total, 130 no Reino Unido. A organização reconhecida deve demonstrar que compartilha os objetivos da ONU. Vocês lembram que a carta foi colocada, né? Vocês lembram que a carta foi colocada. É obrigação, é por isso eu estou pedindo para uma testemunha de Jeová qualquer apologista, fazer uma pesquisa de 10 anos nas revistas Despertai e provar para mim que a Torre de Vigia em 10 anos criticou a ONU. Muito pelo contrário, eu já mostrei o primeiro artigo, onde ela entra sempre elogiando a ONU ou em cima do muro, mas nunca se posicionando contra, que é aquela técnica que ela aprendeu com o pai dela, Satanás o diabo, tá? Então, olha só, continua aqui. Então, depois vocês podem pegar o link, tá? Vocês podem pegar o link aqui e dar uma lida no inteiro link do jornal The Guardian, que ele vai estar aqui à disposição para vocês. Eu vou deixar para vocês o link desse artigo que eu estou consultando, e você poderá ler e você poderá compartilhar com qualquer testemunha de Jeová esse link, tá? Vamos lá, vamos prosseguir aqui, ó. Essas notícias chocaram as testemunhas de Jeová individuais, que descobriram o envolvimento da sociedade com o que elas viam como sendo a imagem da fera. Elas imediatamente começaram a questionar as intenções da sociedade com respeito às Nações Unidas. Em resposta, a Sociedade Torre de Vigia rapidamente se dissociou da ONU em outubro de 2001. Lembrando que ela se dissociou depois que o jornal The Guardian a expôs como sendo perdão, como sendo hipócrita. Esta ação foi significativa porque demonstrou a hipocrisia da organização Torre de Vigia ao ensinar uma coisa aos seus seguidores enquanto negociava com outros interesses, ou seja, se prostituindo com a ONU, não é? Outros interesses com o próprio sistema de Satanás, que consistentemente ela vinha denunciando. Esta condenação da ONU como sendo a imagem da fera continuou durante 10 anos da associação com a ONU. Inclusive, o ano anterior à desassociação oficial da ONU, a Torre de Vigia declarou. Vamos lá, olha só. É interessante que ela não declarava isso nas revistas Despertai, tá? Na revista Despertai, o termo sempre era maleável, porque a revista Despertai é aquela revista que dizia que estava cobrindo os assuntos do mundo, mas na revista Sentinela, ela metia o pau na ONU. Na revista Sentinela, ela metia o pau na ONU. No livro Profecia de Isaías, que foi lançado no ano 2000, tá aí, Profecia de Isaías, Uma Luz para Todas as Nações. Vamos dar uma olhada aqui se está na língua portuguesa. Esse livro, senão eu consulto aqui no meu, né? Aqui está na língua inglesa, olha.
Então, eles colocaram aqui, tá? A página 153, que você poderá pesquisar depois, tá? Que nós temos esse livro, nós temos inclusive esse livro, tá? Para o português, eu só não sei se a página 153 vai cair exatamente nesta situação, tá? De falar sobre a ONU, porque às vezes tem uma diferença aí da página. Mas você poderá pesquisar com toda a tranquilidade aqui no livro de Isaías. Então diz assim, olha, a fera representa a Organização das Nações Unidas. Assim, os assírios modernos, assim, o assírio moderno, as nações ligadas à ONU, aplicará um duro golpe contra a cristandade e a extinguirá. Então tá aí, né, conforme você pode perceber, a colocação da organização indicando, mais uma vez, tá aqui no ano do ano 2000, que a fera cor de escarlate era a ONU e aqueles ligados a ela, o assírio moderno, eram as pessoas que estavam ligadas, né, ou as nações que estavam ligadas à Organização das Nações Unidas. Alguns poderão perguntar por que uma associação como com o DIP da ONU, como o ONG, garantiria uma acusação de hipocrisia e transigência? Tais preocupações podem ser respondidas por ler uma definição da ONG dada pelo site oficial das Nações Unidas. Olha aqui, eu vou clicar para que você veja que o site oficial existe, tá? E depois nós vamos ver embaixo aí, né, a referência na língua portuguesa para que você possa entender. Há uma pesquisa muito bem feita aqui, onde você, inclusive, poderá, né, depois, tá? Depois você poderá, você por si próprio, fazer a sua pesquisa. Vamos colocar aqui para a língua portuguesa, onde nós vamos ter aqui a tradução, olha aí. Tá? Então, essa daqui é a página do DIP, da ONU, onde ela coloca os seus interesses, tá? Onde ela coloca os seus interesses para todos aqueles, olha aqui, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Tudo isso daqui a Torre de Vigia tinha que apoiar, pessoal. Ó, tudo isso daqui a Torre de Vigia tinha que apoiar, tudo isso daqui a Torre de Vigia tinha que divulgar. É por isso que a revista Despertai vinha sempre divulgando tais assuntos que você não entendia por quê, né? Você achava que era uma abordagem histórica e política do mundo. Mas aí nessa mesma parte aqui, olha só que interessante, que legal isso, né? Veja só o que diz lá o site. Tá? Olha aqui, ó. O que é uma ONG? Uma organização não governamental e não lucrativa. Consiste num grupo de cidadãos voluntários que estão organizados a nível local, nacional e internacional, para tratar de assuntos em apoio do bem público. Cerca de 1.500 ONGs com fortes programas de informação. Está aqui, ó. Fortes programas de informação sobre os interesses da ONU, que foi o que ela fez durante 10 anos na revista Despertai. Vamos tentar fazer a coisa ficar bem clara. Na revista Despertai, ela divulgava os programas da ONU, porque a revista Despertai, eles mandavam para a ONU. Olha aqui, ONU, nós estamos divulgando o teu trabalho, viu, ONU? Nós estamos divulgando o teu trabalho. Na revista Sentinela, eles metiam o pau, só que de modo mais moderado. Em livros que não iam para a ONU, eles metiam o pau, como é o caso da profecia de Isaías. Tá? Então, olha só o que a Torre de Vigia tinha que fazer. Ela era uma das 1.500 prostitutas associada com a prostituta maior, com a fera. Isso, ela era uma das 1.500 ONGs associadas com a fera. Ela era mais uma entre. Então, ela tinha que fazer o quê, olha? Fortes programas de informação sobre assunto de interesse da ONU estão associadas com o Departamento de Informação Pública, DIP. Lembra aqui, ó? O DIP é onde a Sociedade Torre de Vigia estava associada, estreitando os valiosos laços da ONU a pessoas de todo o mundo. O DIP ajuda estas ONGs a ter acesso e a disseminar informação
sobre assuntos em que as Nações Unidas estão envolvidas. Veja, a Torre de Vigia serviu como mula das Nações Unidas durante 10 anos, durante o seu período de prostituição com a fera cor de escarlate. A dona Torre estava montada na fera cor de escarlate, divulgando tudo aquilo para quem? Para 6 milhões de testemunhas de Jeová na época, porque eles mostravam: olha a tiragem da nossa revista, nós temos condições de apresentar os programas da ONU para o mundo, nossa revista está em tantas terras, tantas línguas. Era só isso, gente. Ou seja, as testemunhas de Jeová na época, incluindo eu, fomos usados, não é, como moeda de troca para que a Torre de Vigia se prostituísse com a ONU, tá? Porque se ela não tivesse calibre para isso, ela não poderia estar associada, tá bom? Aí nós temos aqui um link em inglês, tá? Do DIP, onde você poderá também clicar, onde você poderá também clicar, tá? Essa página aqui deu pau, ó. Mas beleza, a outra tá lá, você pode pesquisar, tá bom? Então está aqui o objetivo da ONU e daqueles que são associados. Agora vamos aqui, ó. Tá pequenininho, mas dá pra gente ler. Como é claramente declarada, de modo a Sociedade Torre de Vigia estar associado com a ONU, como ONG, a organização estava obrigada a disseminar a informação acerca dos objetivos da ONU, de um modo que indicasse apoio ao seu trabalho. Como é facilmente observado, a sociedade violou esses termos com seus comentários desdenhosos feitos acerca da ONU. Isso na revista Sentinela, porque na Despertar não. Na Despertar ela continuava elogiando a ONU. Na Sentinela ela falava bem da ONU. Ela falava mal da ONU. Na Despertar ela falava bem, na Sentinela ela falava mal. A hipocrisia, que foi aí que eles tiveram que correr para tirar a inscrição deles. Contudo, publicamente, a sociedade tentava cumprir com a política da ONU de apoio. Olha aqui, que é o que eu estou acabando de dizer para vocês, ó. De apoio por publicar artigos positivos acerca da atividade das Nações Unidas e promover sua agenda na sua revista Despertai. Tá vendo aqui, ó? Que é exatamente o que eu falei. Eu convido qualquer testemunha de Jeová a pegar uma Despertai de 91 até 2001 e mostrar onde que a Torre de Vigia acusa a ONU de ser a fera. Essa expressão não vai aparecer na Despertai. Mas, ao mesmo tempo, como a revista Sentinela, ela era uma revista interna, né? Esses assuntos caem em estudo, normalmente o povo não lê mesmo. Então, na Sentinela, ela sempre dava aquelas atacadas, né, à ONU, tá bom? Que era a revista Despertai, que era distribuída ao público em geral. Não tarde, quando julho de 2001, este artigo positivo declara, veja, veja, olha só que interessante. A Sentinela, a Despertai de julho de 2001, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui se está em português ou em inglês. Se tiver em inglês, a gente volta para cá, para essa página, depois você poderá ver. Se bem que nessa época já era simultânea, né? Já era simultâneo aqui, ó. Está em inglês, tá? Então, conforme você está vendo aqui, a Despertai, julho, 22 de julho de 2001. Nessa época aqui, a Despertai, ela já era simultânea. Então eu acredito, né? Eu acredito que a gente não vai ter muito problema, não. Quer ver? Deixa eu dar uma olhada aqui numa coisa, rapidinho, para a gente não se perder. Pera aí. 22 de julho de 2001, página 5. Pera aí, vamos dar uma olhada aqui. Não, esse artigo aqui é interessante. Vamos ver esse aqui. Aqui, ó. Esse aqui. Vamos dar uma olhada rápido aqui nas publicações, para ver se estava simultânea. Eu acho que já estava simultânea a publicação. 22 de julho de 2001. Então a gente vem aqui, ó. É isso que eu falo para toda testemunha de Jeová. 22 de julho, né? 22 de julho de 2001. É isso mesmo que a gente está falando, né? Vamos lá, cadê? 22 de julho de 2001, página 5. Então vamos lá, 22 de julho de 2001, página 5. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui, que página que é essa? Página 3 até a 5. Vamos lá, então vamos dar uma olhadinha aqui.
Vamos pedir a página 5 aqui para a gente. Página 5. Pronto, vamos lá então. Vamos lá então. Foto na página 4. Página 5. Olha que legal. Olha que legal. Vamos lá, vamos pegar aqui. Ó. É a mesma revista. Deixa eu só pegar aqui para vocês aqui o que ela escreveu, né? É, o Ano Internacional dos Voluntários. Ano Internacional dos Voluntários. Então vamos lá. Vamos colocar para vocês aqui, lá na revista oficial, que é para que ninguém diga: olha, olha lá, tá vendo? Tava em inglês, a revista não existe. Então vamos lá, para a revista, 22 de julho de 2001, tá? Página 5. Então tá aqui, o Ano Internacional dos Voluntários. Vamos ver aqui o artigo aqui, ó. Conforme você pode ver, tá? Olha aí, os voluntários estão em toda parte. Você vê que é a mesma revista, não é? É a mesma revista. Aí então, definição de voluntariado, tal, não sei o quê. O trabalho já foi descrito como envolvendo, não sei mais o quê, não sei mais o quê. Vou tentar achar aquele artigo que está lá. Olha aqui, ó. Calcula-se que nos Estados Unidos, 100 milhões de pessoas realizem trabalho voluntário. O número está aumentando. Nossa organização continua crescendo a um ritmo acelerado. Foi o que disse Katherine Behrens, diretora executiva da organização voluntária de New York Cares. Disse recentemente a Despertar: só no ano passado, mais de 5 mil novos voluntários entraram para nosso programa. De modo similar, grupo de voluntários na Europa tem tido aumentos, por exemplo, na França, tal, né? Pelo contrário, os voluntários das Nações Unidas, um órgão da ONU, diz que, encarada em âmbito mundial, a necessidade de mais voluntário é maior do que nunca. O supervisor de um museu diz: os voluntários são o sangue da nossa organização. Então, veja só que interessante. Para começar a mudar essa situação, as Nações Unidas decidiram usar o ano de 2001 para enfocar os trabalhadores voluntários. O quadro Ano Internacional dos Voluntários descreve algumas metas que a ONU espera atingir, né? Aí aqui, olha aqui, o quadro na página 4. Quadro e foto na página 4. Veja, eles trouxeram aqui o quadro e a foto aqui, a foto do quadro da ONU na página 4, tá? Da revista, divulgando assim, conforme nós vimos, tá? A divulgação daquilo que a ONU estava planejando, que era a questão do Ano Internacional do Voluntário. Então, agora aqui, ó, a gente consegue verificar o quadro, porque aqui a gente já tem a ilustração. Tá aqui, ó. International Years of Volunteers, Ano Internacional do Voluntário. Então, aqui nessa revista, a Torre de Vigia, antes de ser desassociada da ONU, o que é que ela faz? Promove as atividades da ONU como ela deveria fazer. Ela tinha que promover as atividades da Fera Cor de Escarlate. Isso era um requisito para se manter no DIP, tá? Então vamos lá. Aí a gente continua aqui, ó. Claramente promover os objetivos da ONU para o público fora da organização Torre de Vigia, enquanto denunciava a ONU como a imagem Fera Cor de Escarlate para o interior da organização. Para o interior da organização, estava longe de apoiar esse trabalho. Contudo, a sociedade não viu nenhum problema com este compromisso. Numa carta datada de 29 de agosto de 2002, dirigida a uma testemunha de Jeová, a Sociedade Torre de Vigia ofereceu duas desculpas para sua associação. A carta declara: então agora nós vamos ver aqui uma carta. Alguém se incomodou com esse assunto, alguém falou: isso é coisa de apóstata, e não sei mais o quê. Começou aquela choradeira. Aí escreveu para a Torre de Vigia, falar alguma coisa sobre este assunto. Bom, a carta está aqui. Nós vamos aumentar a carta, só para você dar uma olhadinha, para você saber que a carta existe, tá? E para você entender que nós não. Olha aí. Tá? Essa aqui é a carta. Ah, mas isso aí qualquer um pode fazer, não sei o quê. Bom, aí é um problema seu, que você vai chorar, o que você vai deixar de chorar é problema seu. É como eu disse, não acredite em mim, pesquise. Pesquise, tá? A carta foi endereçada em 29 de agosto de 2002, conforme você vê, tá? E está aqui a carta, né? Seus irmãos, como sempre, tal, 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 departamento, e assim vai, tá? Então está aqui a carta. Vamos agora à tradução dessa carta. Essa carta é de alguém que perguntou: oh, mas vem cá, quer dizer que a gente esteve associado com a ONU mesmo? Como é que é esse negócio aí? Isso
Explica para a gente. Bom, a Sociedade Torre de Vigia explicou. Vamos ver a primeira explicação da Sociedade Torre de Vigia. Olha lá. O nosso propósito ao nos registrarmos no Departamento de Informação Pública, DIP, como ONG em 91, então veja que a Torre de Vigia admite que estava registrada lá. Não tem nem como mentir, porque os documentos provavam isso. E o jornal The Guardian da Inglaterra denunciou, e a matéria do jornal está aí para você pesquisar até hoje, porque está no arquivo do jornal. Para ter acesso à pesquisa de material disponível sobre saúde, ecologia e problemas sociais nas instalações das bibliotecas das Nações Unidas. Então veja, aqui eles admitem que eles tiveram que se associar com a fera, eles tiveram que se prostituir a troco de informação. Porque normalmente a prostituta, ela se prostitui a troco de alguma coisa. Eles tiveram que se prostituir a troco de informação, né? Só que eles falam isso em palavras bonitas, né? A gente já fala numa palavra um pouco mais aberta para o povo, né? Aí, olha só que interessante. Nós temos usado a biblioteca, aqui eles admitem, olha. Nós temos usado a biblioteca por muitos anos, antes de 1991. Mas tornou-se necessário que nos registrássemos como ONG para continuar a ter acesso. Ou seja, eles admitem que eles estavam associados com a ONU muito antes disso, mas agora precisava passar no papel, precisava casar, não é? Precisava casar. Eles estavam cometendo fornicação espiritual com a ONU já desde antes disso, mas agora a ONU exigiu, ó, quero casar com você. E aí, como é que faz? Ah, então a gente vai virar ONG. Essa é a história, você está entendendo? Eu estou traduzindo o documento, porque eles falam sempre em termos bonitinhos. Aí continua. Papéis de registros preenchidos com as Nações Unidas que temos em arquivo não contêm declarações que conflitam com as nossas crenças cristãs. Como não? Se eles estavam durante todo o tempo falando que a ONU era fera cor de escarlate, como que não colide com as crenças cristãs? Não, dá uma olhada na hipocrisia desse corpo governante. É, contudo, o critério para associação de ONGs, pelo menos na sua última versão, contém alguma linguagem que não podemos subscrever. Quer dizer, olha que interessante, olha como os caras são hipócritas. Agora, na sua última versão, quer dizer que a versão da associação de ONGs mudou em uma semana, depois que o jornal The Guardian, denunciou, eles saíram na semana seguinte, o jornal denunciou a saída deles, e aí agora eles dizem que não estava dando mais para continuar lá, porque não dava para eles se sujeitarem a algumas novas normas. Olha que mentira isso. Quando compreendemos isso, imediatamente retiramos nosso registro. Nós agradecemos que este assunto foi trazido à nossa atenção. Veja como são hipócritas. Vamos parar aqui e vamos rever aqui rapidamente, para você não se perder. 8 de outubro de 2001, o jornal The Guardian, tá? Jornal The Guardian diz o seguinte, olha aqui, pessoal. Presta atenção para você ver como esse corpo governante, ele manipula a informação. É por isso que ele não quer que você saiba. Olha aqui, testemunha de Jeová, ligam a ONU consultada. Site acusa de hipocrisia por associação. Isso aqui, ó, isso aqui é no dia 8. Isso aqui é no dia 8, tá, pessoal? Tá? Aqui onde foi denunciada, tá? Onde foi denunciada a associação da ONU com a fera cor de escarlate, tá? Aí depois você vai poder clicar e acompanhar o documento todinho aí na sua casa, com calma. Você vai poder mandar para quem você quiser. No dia 15 de outubro, uma semana depois, eles já tinham tirado a sua associação. E agora, o que é que eles falam? Eles falam que eles retiraram a associação porque, simplesmente porque, tinha itens que agora não se enquadravam mais. Então vamos lá, vamos dar uma olhada agora aqui no comentário. Aqui eu comento antes, mas depois aqui o artigo comenta também. Vamos lá. Primeira desculpa, acesso à biblioteca. Vamos trabalhar então aí a primeira desculpa. A sociedade afirma que a associação com o DPI da ONU, como ONG, foi requerida para ter acesso à biblioteca desde 1991.
Embora o acesso ao espaço físico da biblioteca, Dag Hammarskjöld, a vista aqui também tá ruim. Dag Hammarskjöld das Nações Unidas em Nova York seja permitido apenas a indivíduos que possuam um passe válido para ser membro de uma ONG associada com a ONU, ou indivíduos que pertencem a agências especializadas ou média acreditada. Qualquer um tem permissão a aceder à biblioteca Dag tal, das Nações Unidas através da internet, bem como através do sistema de requisição da própria. O site da Livraria das Nações Unidas explica. Quem pode usar a biblioteca? Qualquer um com passe válido na sede das Nações Unidas, incluindo agências especializadas, média acreditada e pessoal da ONG, tem permissão para visitar a biblioteca. Devido às restrições de segurança em curso no complexo da sede das Nações Unidas, a biblioteca não está aberta para o público em geral. A vasta maioria da documentação recente está disponível a todos eletronicamente, tá? Então tá aí a informação da biblioteca. O acesso à base de dados do sistema bibliográfico e da informação das Nações Unidas é livre o acesso através da internet. A biblioteca está aberta de segunda a sexta. O acesso das instalações físicas é permitido a todos os usuários com um passe válido da sede das Nações Unidas. Requisição interbiblioteca. Tá? Material necessário para pesquisa oficial, mas fora do âmbito da recolha da livraria, pode ser temporariamente emprestada, normalmente por semanas, a partir de outras livrarias. Obras de referência de material publicado no corrente ano não estão normalmente disponíveis através de empréstimo interbiblioteca, serviço de coleções, etc. Isso aqui é o que diz o site da biblioteca. Explicação. Embora a Sociedade Torre de Vigia possa ter sentido a necessidade de se associar com a ONU para ganhar acesso à seção de obras referenciadas da biblioteca, que não estão disponíveis ao público, em geral, através do sistema de requisição da interbiblioteca, isto é, dificilmente. Perdão, errei aqui. Embora a Sociedade Torre de Vigia possa ter sentido a necessidade de se associar à ONU como ONG para ganhar acesso à seção das obras referenciadas da biblioteca, que não estão disponíveis ao público em geral, através do sistema de requisição interbiblioteca. Isto é, dificilmente uma desculpa para o fato de que eles tiveram de comprometer as suas convicções para subscrever o critério para a associação das ONGs, como as evidências provam. Então, tá aqui. Então, a desculpa, tá? A desculpa da Torre de Vigia, de acordo com o próprio site da biblioteca, que você vai poder pesquisar na sua própria casa. Você vai poder pesquisar na sua própria casa, tá? Você vai poder clicar aí nos azuis e pesquisar. Então, a primeira desculpa da Torre de Vigia, segundo o que o próprio site da ONU declara, não colou. Ok? Vamos para a segunda desculpa. Segunda desculpa. A carta de refutação da Sociedade Torre de Vigia implica que o critério para a associação das ONGs mudou em 2001. A sociedade declara: o critério para a associação das ONGs, pelo menos na sua última versão, contém alguma linguagem que não podemos subscrever. Contudo, em resposta a essa preocupação, as Nações Unidas declararam numa carta de 18 de março de 2002. Olha que interessante. Vamos trazer aqui para vocês, tá? Já já a gente vai dar uma olhadinha. Essa aqui é a carta das Nações Unidas, conforme você pode verificar, tá? Então tá aí para você, tá? Essa carta é de 2002. Sociedade Torre de Vigia, depois da denúncia, disse que não dava para continuar ficando associada com a ONU, porque algumas coisas mudaram e eles não queriam se comprometer. Então, aí, em 2002, e se eles falaram em 2001, em 2002, tem esta carta, tá?
falando aqui também, olha, citando aqui a Sociedade Torre de Vigia, conforme você pode ver aqui, ó, The Watchtower Bible, tá bom? Uma cartinha curta, tá legal? E quem assina, de novo aqui, é o Paul Hoffer, tá? Então agora vamos dar uma olhadinha na tradução dessa carta para a gente poder entender. Vamos ver, a Torre de Vigia falou que saiu porque os critérios mudaram e eles não queriam comprometer a fé deles, não foi assim? Então olha só agora aqui o que diz a carta. Excelentíssimo senhor, em resposta à sua carta de 19 de fevereiro de 2002, queremos informá-lo o seguinte. A Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados, como ONG, tem estado associada com o DIP desde 92. Requereu terminar sua associação em 2001. O pedido foi aceito em 9 de outubro de 2001. De acordo com o website watchtower.org, é a organização legal usada pelas Testemunhas de Jeová. As Nações Unidas não forçam ou enganam qualquer ONG para estar associada com o DIP. Tá? O critério para associação para as ONGs não foram alterados desde 1991. Está aqui, ó. Então, a Sociedade Torre de Vigia mentindo. Na verdade, ela saiu porque o jornal The Guardian denunciou. A sociedade mentindo para os membros, né, porque isso ela sabe fazer bem, por conta do pai dela, que ensinou muito bem. A Sociedade Torre de Vigia, o corpo governante, mentindo descaradamente, diz que os critérios tinham mudado. Agora a ONU desmente a Sociedade Torre de Vigia, dizendo que os critérios não tinham sido alterados desde 1991. Olha aí como a mentira tem perna curta, pessoal. Aí vamos lá. Não apenas o critério para a associação das ONGs não mudou desde 91, mas sempre foi requerido à sociedade apoiar, promover as ideias da ONU desde sua associação em 91. Isso pode ser visto nas seguintes citações tiradas da versão de 94 da brochura Departamento de Informações Públicas das Organizações Não Governamentais, tá? Então aqui nós temos de novo, né, a repetição, não carece de ler tudo isso. Você pode ver depois onde quem é membro da ONU, quem é ONG na ONU tem que divulgar o material. Aqui temos a explicação, que é curtinha, mais fácil de ler. Embora seja verdade que os papéis de registro que a Torre de Vigia necessitava de preencher para a ONU de 91 a 2000 pudesse não ter alistado esses requerimentos, isso não é desculpa para a sociedade afirmar desconhecer esse requerimento, visto que essa informação é do conhecimento público. E não apenas vimos na citação anterior da brochura de 94, mas também como é listado no seguinte, tá? E aqui tem mais um documento de 92. As ONGs oficialmente reconhecidas pelo DIP cooperam com as Nações Unidas em ajudar a construir o conhecimento público e apoio para o programa das Nações Unidas, que foi o que a Sociedade Torre de Vigia fez durante todo o tempo. E agora aqui a gente vai terminando, não é, esse artigo. Conforme eu disse, eu vou deixar ele para vocês na descrição, tá? Para você poder acessar logo em seguida e ler e ter acesso a todo o documento, todo o material, tá? Aí diz assim, ó: visto que a Torre de Vigia tinha recentemente se associado à ONU como ONG, quando esses press release se tornou público, nós questionamos como pode a sociedade reconciliar sua convicção de que as Nações Unidas representam a imagem da fera de revelação, enquanto concordam em apoiar a Carta das Nações Unidas. A extensão desse apoio à ONU também foi especificada na Carta das Nações Unidas, onde ela declara: todos os membros devem dar às Nações Unidas qualquer assistência em qualquer ação que ela tome de acordo com a presente carta, e devem refrear-se em dar assistência a qualquer Estado com o qual as Nações Unidas tomam ações preventivas ou coercitivas. Carta das Nações Unidas. Ou seja, a Sociedade Torre de Vigia tinha que apoiar tudo, inclusive se fosse o caso de uma restrição aí, né, para qualquer país. A Sociedade Torre de Vigia tinha que apoiar, estava ligada diretamente. Isso aqui é muito interessante, pessoal. Eu já vou comentar quando a gente vai falando sobre tradições,
sobre aquilo que você aprendeu sua vida inteira, toda aquela besteira. Então, efetivamente, a Torre de Vigia concordou em apoiar e dar assistência àquilo que ela própria ensinou ser a fera de revelação, no capítulo 17. Dado o ensino da Torre de Vigia, com respeito à Meretriz, que monta a fera cor de escarlate, como pode esta associação não ser vista com um compromisso com ela? Como pode ser este ato não ser visto como uma clara violação da neutralidade que a sociedade afirma aderir? Gente, olha só que interessante. Por que que todo esse material, esse vasto material, eu estou trazendo agora? Porque, para mim, podem ver que no nosso site não tem esse material trazendo sobre a ONU. Eu já pesquisei algumas vezes e esse aqui, para mim, é o material mais completo com todas as provas. Vocês sabem que a gente não faz nada sem trazer provas documentais. Então, tá aí as testemunhas de Jeová e a ONU. O que eles esconderam de você? Tudo isso, você serviu para divulgar os interesses da, abre aspas, fera cor de escarlate, fecha aspas. Ao passo que você era enganado nos estudos de A Sentinela, dizendo que eles eram usados por Satanás. E, ao mesmo tempo, a Torre de Vigia colaborava com todo o sistema de Satanás. Lamentável, né, pessoal? Mas é isso que nós temos aí como informação para você, né? Eu vou deixar na descrição do vídeo agora, tá? Esse documento, com todos os documentos. Você que é mais precavido, salve todos esses documentos, baixa esses documentos, tá? Porque você sabe como é que é a internet, não é? Baixa esses documentos, salva, guarda para você. Tá legal? Eu vou aproveitar e pedir para você que ainda não deixou o seu like, aproveita, deixa o seu like. Se essa informação foi legal para você, então deixa o seu like aí e também se inscreva no nosso canal, se você ainda não é inscrito. Nosso canal é um canal de informação que trata, não é, principalmente acerca de assuntos relacionados à hipocrisia da sociedade Torre de Vigia, ao controle mental dessa seita, a prevenção para que outras pessoas não entrem nessa seita, mas ao mesmo tempo está atento aos acontecimentos do mundo conforme eles progridem para a volta de nosso Senhor Jesus Cristo. Tá bom? Deus abençoe todos vocês, um grande abraço, a gente volta mais tarde. Aproveita, pessoal, não perde tempo, divulga esse vídeo. É assunto. Ah, mas esse assunto eu já tinha lido em algum lugar. Esse assunto eu já tinha lido em algum lugar. Pessoal, o assunto não pode morrer. Tem testemunha de Jeová entrando nova no canal o tempo inteiro. Tem gente o tempo inteiro. A informação não pode morrer, tá? Então, eu vou pedir para você que pode colaborar, divulga no seu grupo de Facebook. Divulga no seu grupo de Facebook. Divulga nos seus grupos de WhatsApp esse vídeo, tá? Divulga para todo mundo. Nós procuramos trazer todas as provas documentais. Com um clique, qualquer pessoa consegue acessar. Tá legal? Eu vou mandar um abraço para todo mundo, né? Tem um rapaz aqui chamado, não sei o que lá, só pelo nome, já dá para ver que é um fake. Então eu já vou, inclusive, ocultá-lo, né? Cita uma referência aí a demonismo, né? Então aqui não é o local, tá? Eu quero mandar a todo mundo um abraço para todos vocês. Deus abençoe. Fiquem todos na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Lá por volta das 18, 19 horas, eu volto, tá? Vou avisar no grupo o horário que a gente volta aí para trazer mais um assunto legal, tá? Deus abençoe todos vocês. Um grande abraço. Fiquem todos na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador.